Fala aí, galera do YouTube, vamos para mais um vídeo aí no canal. A ideia agora é substituir o substituir não, porque não tem, né? O protetor da balança, né? Me deram uma sugestão aí no grupo da Virago que o Dave Blade seria compatível. Aí eu tô aqui com o Dave Blade na minha mão. Já vi uma diferença óbvia, né, pro da Yamaha, que provavelmente o da Yamaha é um plástico, né? Isso aqui não é um plástico, é uma borracha dura. Ela é bem dura, né? Mas é uma borracha. Então, assim, esse aqui custa R$ 20, o original Yamaha deve ser uns R$ 200, né? Então, tá aí a diferença de preço e bora ver se ele encaixa direitinho na balança da Virago ou não. Eu vou aqui começar tirando o pedal do câmbio para poder tirar a capa protetora do. Então, galera, tirado a tampa do pinhão, né? A gente pode aproveitar aqui para dar uma inspecionada no serviço anterior, né? Tá aqui o pinhão que a gente colocou com a corrente nova e felizmente não tô vendo nenhum vazamento nem pela parte do retentor do câmbio aqui embaixo, não tô vendo nada, nem pelo retentor do pinhão. A princípio não tá vazando óleo, o óleo que tava aqui era só de sujeira de corrente mesmo acumulada. Espero que continue assim. E aí agora a gente vai soltar esse parafusinho aqui. E este parafuso aqui, que são os dois parafusos que prendem a pedaleira. E também esses dois aqui, que eu já substituí por Allen, né? E esse aqui de trás que segura o protetor de corrente. A gente vai tirar os dois. Bora tirar aqui a capa da corrente. Essas roscas aqui, elas não estavam muito boas. Eu passei um macho aqui. E aí melhorou bastante. Os parafusos não queriam entrar direito. Beleza, capa fora. Agora soltar esses dois aqui. Então, galera, bora tirar aqui o grande, uma chave 19. Eu já tinha mexido nessa porca aí uns dias atrás, então ela tá bem suave de soltar. Senão seria um problema. Como ela foi para soltar no primeiro dia. E agora tirar esse aqui. E esse aqui é um parafusinho 10. Bora tirar ele do lugar. Que eu, como eu já disse, já tinha soltado antes, então esse aqui tá bem tranquilo de tirar. Beleza, fora. Aí antes de colocar, bora limpar um pouco a área. Aqui eu joguei um pouquinho de querosene. Aquele querosene spray que a gente usou para limpar o pinhão. E aí, agora o que a gente precisa tirar é esse parafusinho aqui, ó. Que esse parafuso é o que vai prender, né? Esse parafusinho aqui é que vai prender o protetor. Então, galera, bora tirar ele aqui do lugar, um parafusinho 8. E vocês podem ver que os restos mortais acabaram de implodir aqui. Aí, os restos mortais da. Tinha uma plaquinha aqui do plástico. Eles implodiram. Então, galera, como eu estava comentando, que eu achei que ia precisar de uma arruela de pressão, não vai precisar. Por quê? Porque, da maneira como é preso, essa arruelinha aqui ela tem um ressalto. Então, na verdade, ela vai fazer um sanduíche aqui com a borracha e eu vou estar apertando metal com metal. Né? Se eu estivesse apertando metal com borracha, aí só com uma arruelinha de pressão aqui para manter isso no lugar, né? Mas como tem aqui metal com metal, não tem problema, né? E aí, como eu tinha comentado, né? Esse aqui é o protetor de balança da V-Blade, né?
E aí, se a gente colocar ele num lugar aqui, a gente vai ver alguns detalhes, né? Bota ele aqui por cima, né? Bota aqui por baixo. Aí, tá na posição. Aqui é o furo onde tá, né, o furo original da virago. Vocês podem ver que o protetor ele fica meio para frente. Ele vai ficar preso no lugar? Vai. Vai cumprir a função dele de proteger a balança da corrente pegar? Vai. Mas ele tem dois detalhes. Um é que o correto seria ele ficar aqui, né? Nessa posição, todo para trás. Para ele ficar nessa posição, eu teria que fazer um furo novo na balança para prender ele aqui, né? Ou, por incrível que pareça, deixar ele solto, né? Isso aqui provavelmente não vai sair do lugar, porque a corrente não bate muito aqui. Se ela bater, estaria toda marcada a balança não tem nenhuma marca, mesmo não tendo protetor, né? Essa é uma solução. Ou fazer outro furo na balança para prender ele. E realmente, o encaixe é bem perfeito, se você levar em consideração que você empurra ele para trás aqui, né? Aí ele fica bem, bem bacana, né? E outra coisa que eu não gostei tanto assim, é porque ele é largo, não dá para vocês verem, mas aqui atrás, ele está quase encostando no quadro, né? E aí, com a ação da balança para cima e para baixo, ele poderia raspar um pouco a tinta do quadro. Eu acho que não, porque é uma peça de borracha. Mas assim, eu vou fixar ele no buraco que está aqui agora, que já tem, né? E vamos ver como ele vai se comportar aí, se vai ficar bem preso, se não vai. Depois a gente dá uma avaliada aí sobre isso. E aí aqui, ó, eu vou passar aqui por trás a arruelinha, né? Vou fazer ela encaixar bem aqui no furo que existe aqui na peça. Aí beleza, ela já tá transpassou o furo todo. Aí agora é só manter essa peça junta aqui e parafusar no lugar. Lembrando que eu estou apertando com uma chave canhão aqui e agora ficou bem duro. Por quê? Porque eu estou apertando a arruela com a arruela metálica lá do outro lado. E ele está preso no lugar, ele não vai sair daqui, né? Na verdade, eu acho que eu vou até folgar um pouquinho porque eu quero que ele fique o mais inclinado para baixo possível aqui, né? Não para cima. Aqui nessa posição. Que ele girou um pouco quando eu apertei. E pronto. Ele vai ficar aí nessa posição. Tá instalado no lugar. Não tá batendo em nada. E aí ver como ele vai se comportar. Se o furo fosse 1 centímetro para trás, seria perfeito. Seria 100% de encaixe. Como o furo não é 1 centímetro para trás, eu vou dizer que ele funciona, vai cumprir a função dele de proteger a balança, mas não é um encaixe 100% certinho, né? Me incomoda pessoalmente um pouco. Mas com certeza é melhor do que pagar R$200 no original. Esse aí foi R$20. E aí agora é só o processo de remontagem inverso. Então, galera, só ficou faltando prender o câmbio aqui de volta no lugar, né? Eu já comentei que ele tem uma marquinha, que é só alinhar aqui com a marquinha. Aqui fica muito baixo. Beleza aí. E aí, botar o parafuso.
e dá um aperto de leve com a chave 10. E aí tá beleza, tá finalizado o serviço. Tá aí a substituição do protetor de balança, né? Essa boneteirazinha da V-Blade na Virago. O encaixe é 80%. Não é 100%, mas pelo preço vale aí a adaptação. Beleza? Valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo.